O município de Mogadouro realizou o 7º encontro de máscaras tradicionais transmontanas. Nós começámos há 7 anos atrás por organizar um desfile com as máscaras do concelho, dando a conhecer aquilo que é esta fase do ano, o solstício, onde é importantíssimo também demonstrar aquilo que durante esta época do solstício se faz no concelho de Mogadouro e se mantém a tradição. Estamos a falar naquilo que são tradições que os nossos antepassados mantiveram e que hoje, felizmente, os nossos recentes passados mantêm. Portanto, aquilo que nós queremos é dar a conhecer aquilo que é no nosso concelho tradição, trazendo também máscaras, não só de Portugal, mas também dos nossos vizinhos espanhóis, que fazem parte deste grande encontro de máscaras, que já é uma tradição na região e no Planalto Mirandês, mas mais propriamente em Mogadouro. Porque isto faz parte da cultura transmontana, as máscaras, principalmente do Nordeste transmontano. O chocalheiro de Bem Posta tem a tradição, tem a parte católica e a parte, digamos, pagã. Porque o chocalheiro de Bem Posta, além de representar a serpente, por exemplo, representa a fertilidade, é uma tradição que nunca morreu, é propriedade da Igreja. Embora nós, para que a tradição não se perca e para transmitirmos aos nossos vindouros todo o nosso saber e aquilo que se passou, portanto, criámos uma associação, porque em Bem Posta o chocalheiro só saía dia 26 de dezembro e dia 1 de janeiro. E então criou-se a Associação Mais Chocalheiro para preservarmos este património, quer seja de Portugal, quer seja de Espanha, nomeadamente desde a Galiza, Castilha-León, e mesmo de Portugal. Fazemos um desfile, ainda agora dia 8 de fevereiro, vamos ter em Bem Posta o desfile de máscaras. O ano passado fizemos em julho, tivemos bastantes, foi a primeira vez que organizámos, fomos bastante representativos, tivemos muita gente. Nós também, sempre que possível, respondemos aos convites que nos são feitos no intercâmbio cultural que existe entre máscaras, caretos e outros afins. São festas mais chamadas pela festa dos rapazes, embora nós não tenhamos nada a ver com isso. Nós temos a ver, a nossa é diferente, não tem nada a ver com isso. É muito importante para mim, que eu sempre vi isso desde criança. Todos os anos passaram aqui, ver o chocalheiro passar ali à minha porta, e parecia-me bem importante, uma vez na minha vida, ficar vestido de chocalheiro. Mogadouro dá assim mais um passo na continuidade da preservação e divulgação da máscara tradicional transmontana.